É em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Divina vontade reina na minha vontade. Vinde, Espírito Santo, vinde. Vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, ó Espírito Santo, vinde. Vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Tema do dia 21/8. O trecho está no volume 2, capítulo 12 e 13. Jesus leva a Luísa para fora de si mesmo. Unida a ele, não quer deixá-la. E Jesus tem-na consigo na custódia. Esta manhã Jesus fez-se ver e transportou-me dentro de uma igreja. Ali ouvi a Santa Missa e recebi a comunhão das mãos de Jesus. Depois disso, me abracei aos pés dele, tão fortemente que não podia me separar. Então, a Luísa estava fora, Jesus levou fora dela mesma, né? Então, eles estavam naquele lugar da Santa Missa, né? E ela ouviu a missa, né? E recebeu a comunhão das mãos de Jesus. Depois disso, é como se fosse na última ceia, né? Lembrei disso. A Luísa recebeu a comunhão das mãos de Jesus, como ele fez na última ceia, né? Instituindo a Eucaristia. Depois disso, me abracei aos pés dele, tão fortemente que não podia me separar. Aí ela ficou com medo que ele fosse embora e deixasse ela, né? E grudou nele. O pensamento das penas dos dias passados, isto é, da privação de Jesus, fazia-me temer tanto o perdê-lo de novo, que, estando a seus pés, chorava e lhe dizia: Desta vez, ó Jesus, não te deixarei mais, porque tu quando te vais de mim, me faz sofrer e separar muito. Então, ela acha que ela pode segurar Jesus, né? Desta vez, ó Jesus, não te deixarei mais. Então, porque ela recebeu, ela estava junto com ele, né? Na Santa Missa, ele dando a comunhão para ela, ela achou que não precisa, não ia mais ficar sem ele, né? Grudou nele. Então Jesus me disse: Vem nos meus braços, que quero aliviar-te das penas passadas nesses dias. Então aí Jesus confortou-a, né? Ele sempre nos conforta, né? Nossa, às vezes a gente tem algum problema e a gente vai nele e ele nos conforta, né? É demais, não? Jesus é demais. Eu quase não me atrevia a vê-lo, mas Jesus estendeu as mãos e me levantou de seus pés.
me abraçou e disse: olha aí, esse abraço cura tudo. Estou lembrando da minha neta. Ontem, a minha filha está morando nos Estados Unidos. Ela teve um tempo muito conturbado aqui com o marido. E as crianças viveram tudo isso, muita violência entre os dois. Terrível, terrível, terrível. Ela teve até essa minha neta Catarina. Teve que separar os dois. Horrível, mas horrível. E agora tem que pagar a conta, né? Aí vem, né? E agora eles estão lá mais sossegados, né? Só que ela já está com problemas, né? Psicológicos. Estava se cortando o braço. Tinha um menino aqui no Brasil que fazia bullying com ela e ela estava. Ela não esquece disso, mas eu falei, mas ela já está nos Estados Unidos, o que é daqui já deixa para cá, né? Não. Então, é tudo essa violência, essa falta de amor, tudo do mal ali, né? Que ela pegou e está com ela precisa se aliviar, né? A Carol me deu essa notícia ontem, né? E eu lá no UPA com o marido. Ai, fiquei chateada, né? Mas eu cheguei em casa e antes de dormir, do nada me apareceu um filminho de Jesus envolvendo uma menina. Achei tão lindo, uma Rebeca, né? E ele ali. Foi mais direcionada a ela mesmo, sabe? Foi impressionante, né? A resposta aqui de Jesus, né? Coisa mais linda o filminho, né? E já passei para ela, né? E para entender, é isso mesmo, Jesus abraçando a Rebeca, sabe? E eu peguei e falei para ela: olha, assiste esse filminho, você vai ver que Jesus nunca vai te deixar. E ela disse que vai assistir. E eu espero que assista. Não temas, que não te deixo. Esta manhã quero te contentar. Vem estar comigo na custódia. Então, ele está, né? Ele é o Jesus da custódia, né? É esse Jesus que nós recebemos, né? Maravilhoso. Então, ele a levou também. É maravilhoso tudo isso, né? E ambos nos retiramos sob custódia, ficaram na custódia. Quem pode dizer o que fizemos? Olha, ninguém, né, Luísa? É tudo maravilhoso. Agora me beijava e eu a ele, e agora eu repousava nele. E ele em mim. Agora via as ofensas que recebia e eu fazia atos de reparação pelas diferenças ou diferentes ofensas. Então, o que eles faziam juntos, né? E o que Jesus quer que a gente faz quando a gente está junto com ele, a gente o recebe na Eucaristia, né? A gente o ama, o amar, né? Amar a ele. E ele está sempre nos amando, né? E tem todas as ofensas, né? E a gente pode reparar Jesus nesse momento também, né? Que estamos com ele na Santa Eucaristia. Reparar por tudo, né? Todas as pessoas que fazem as coisas inconsequentemente, né? Que as coisas acontecem assim, né? Vamos pedir a Jesus a reparação para que elas possam voltar à lucidez e encontrem Jesus nas suas vidas. Nesse momento a gente pode também ter essa situação que a Luísa tinha, né? Quem pode dizer a paciência de Jesus no sacramento?
Então, ele quer que a gente o receba desse jeito que ele está narrando aqui, né? Ame-o, né? E repare as ofensas recebidas. Mas, enquanto estavam fazendo isso, Jesus me fez ver o confessor, que vinha me chamar em mim mesma e me disse. Aí o confessor veio, né, e tirou ela do estado de fora dela, né? Basta por agora ver que a obediência te chama. Então, tava tão bom, né, Luísa? Aí o confessor te tirou. E assim me parecia que minha alma retornava ao corpo. E em efeito, o confessor me chamava obediência. Então, volta, volta, Luísa, volta para a realidade, viu? A realidade é aqui na sua cama. Amém, Fiat. Aí o segundo trecho. Jesus disse a Luísa: Tu és o meu tabernáculo. Aliás, sinto-me mais feliz em ti, porque te compartilho as minhas dores. Então ele diz que se sente melhor nela, né? Hoje, sem me fazer esperar tanto, Jesus veio logo e me disse. Então aí Jesus não deixou ela esperar muito, né? Aí ele continua, né, sobre o tabernáculo, né? Tu és o meu tabernáculo. Para mim é o mesmo estar no sacrário que em teu coração. Para mim é mesmo estar no sacrário que em teu coração. Aliás, em ti se encontra outra coisa demais, que é o poder participar minhas penas e te ter junto comigo como vítima vivente ante a divina justiça e que não encontro no sacramento. Ó, então aqui Jesus está dizendo o que ele não encontra no sacramento e encontra na Luísa, né? Por quê? Que ela pode participar das penas dele e ter junto com ele, como vítima vivente ante a divina justiça. Então foi o que ele explicou lá em cima, né? Ela recebendo ele, amando ele, né? E reparando. Reparando as ofensas, né? Por isso que ele disse da divina justiça, né? E ela sendo vítima em reparar todos os males que acontecem na terra. Enquanto dizia essas palavras, se fechou dentro de mim. Estando em mim, Jesus fazia-me sentir agora as picadas dos espinhos. Aí Jesus vai mostrar, né? As picadas dos espinhos. Agora as dores da cruz, os esforços e os sofrimentos do coração. Então quer dizer que Jesus ali na Eucaristia, né? Ele sente tudo isso também, por causa de corações que não estão em estado de graça para recebê-lo, né? Estão com algum longe, com algum pensamento em outras coisas, em si próprios, em suas próprias coisas, né? E esquecem de Jesus, né? E não reparam junto com ele, né? De toda a justiça dele, né? Em torno de meu coração via um traçado de pontas de ferro que fazia sofrer muito a Jesus.
Em torno do seu coração via um traçado de pontas de ferro que o fazia sofrer muito. A contra-dor me dava a vê-lo sofrer tanto. Teria querido sofrer tudo eu antes de fazer sofrer o meu dó, de fazer sofrer. Ele a queria sofrer antes que ele sofresse, né? O meu doce Jesus. E de coração lhe pedia que a mim me desse as penas, a mim o sofrer. Então, tantas coisas podem acontecer ali, né? Na Eucaristia. E quanto a gente deve estar ligado apenas a Jesus, o nosso coração, no coração dele, né? Reparando, né, todas essas dores que ele tem, né, pontas de ferro, lança de pontas de ferro, tudo, né, coisas que está maltratando, né? É, a gente está dentro da igreja, por exemplo, nós que somos a divina vontade, vivendo a divina vontade, a gente entra na igreja, a gente não sabe nem o que que acontece, né, nos corações das pessoas, né? Mas a gente está ali com Jesus, inteiramente com Ele, né? E podemos entregar todas essas pessoas, né? Em reparação, né? Algum pecado, alguma intenção que não é pura de estar ali, né? Até de vaidade, né? Como diz a Aline, né? Até de vaidade pode ter, né? E a gente pode também. Reparar, né? Por todos, amando Jesus. Quanto mais a gente ama-o, a gente o faz feliz e repara pelos outros. Então Jesus me disse: Filha, as ofensas que mais transpassam meu coração são as mistas ditas sacrilegamente e as hipocrisias. Então, é o que mais transpassa de dor o coração de Jesus, né? As missas mal feitas, né? Mal feitas. E as hipocrisias, quer dizer, as pessoas estando ali, de corpo presente, mas a mente em outras coisas, né? Em outras coisas. Sabe lá o quê, né? E há toda essa ofensa, Jesus. Vai, não sei para quê, né? Não faz aquilo que deve ser feito, que é amar a Jesus. Quem pode dizer o que compreendi nessas duas palavras? Qual? Sacrigamente, né? A missa dita sacrigamente, sacrigamente e as hipocrisias. Parece-me que externamente se faz ver que se ama, se louva ao Senhor, mas internamente se tem um veneno pronto para matá-lo. Nossa Senhora! Nossa, que horror. É o internamente ali. É esse que deve ser curado, né? Externamente se faz ver que se quer a glória, a honra de Deus, mas internamente se busca a própria honra, né? A sua estima própria. É ruim isso, hein? É muito ruim isso. A gente deve se considerar um nada ali, né? Não somos nada. Nós estamos ali só por causa de Jesus, né? Saímos de casa para isso, para ir à missa por causa dele, só ele. Nós não somos nada, né? Nós vamos ali nos alimentarmos do amor dele.
Todas as obras feitas com hipocrisia, mesmo as mais santas, são obras todas envenenadas, que amarguram o corpo de Jesus. Nossa, imaginei assim uma comida deliciosa, né? Mas injetado um veneno nela. Eu acho que é isso, né? Que Jesus quis dizer, né? Que a missa ela é maravilhosa, né? Ela tem tudo para nos salvar, né? Mas como ela é assistida, como ela é celebrada, né? Se for na hipocrisia, mesmo as mais santas, que você olha assim, tudo perfeito ali, né? Nossa Senhora, tudo direitinho, conforme manda o figurino, né? São obras todas envenenadas que amarguram o coração de Jesus. É isso aí. É isso aí, é para a gente prestar atenção, né? Se a gente ama Jesus na Eucaristia. E reparar, né? E reparar. Que eu acho que é uma função tão santa que Jesus dá aos filhos da divina vontade. É maravilhosa essa função. Vamos ver aqui. Perguntas para responder sobre este capítulo. O que você entende em Luísa estar junto com Jesus em custódia? Então, Jesus a leva junto com ele no Santo Sacramento, né? Da Eucaristia, né? Ela fica ali, ele está, né? Na custódia, é o lugar dele. Mas ele a leva, né? Para ela conhecer tudo o que acontece, né? Lá naquele momento. E ele narrou tudo isso, né? Engraçado que ele não fala da coisa boa, né? Fala só as coisas ruins que acontecem, né? Relate como você imagina essa experiência de Luísa com Jesus. Bom, a Eucaristia é o ápice, né, da igreja, da nossa fé católica, né? E por quê? Porque Jesus se faz presente, né? Se faz presente para nós. E então Jesus a leva lá, né? Ela estava angustiada, né? Então Jesus leva ela na Eucaristia para ela ver o que estava acontecendo. Se ela estava angustiada sem ele, Jesus mostra que ele fica mais angustiado sem nós, né? Porque não adianta estar de corpo presente, né? Tem que estar inteiro com Jesus e da maneira mais santa e pura, sem nenhuma intenção. A única intenção é ele apenas. Então, é isso que ele mostra para ela, né? O que se entende desse desabafo de Jesus sobre essas ofensas que mais transpassam o seu coração? Então, é isso. Ele espera, né, que as pessoas vão à igreja, né, vão à missa, por um único motivo, né, que seja para amá-lo, né? Não é para cumprir compromisso, né? Não, se eu não for à missa, não, né? Eu não fui à missa final de semana. Meu marido não estava bom, ele não podia ficar sozinho, né? E eu não senti nada de que eu estava ofendendo a Jesus, que eu estava cometendo algum pecado, nem nada. Eu estava aqui em missão, cuidando dele. Né? E quando eu vou à missa, então eu vou inteira para ele, né? Eu quero estar com ele apenas ali.
Jesus não tolera a mentira, a hipocrisia. Fale disso. Exatamente. Se você vai à missa, vai comungar, né? Então é por Jesus e para Jesus. É só isso, não tem para nada mais. Não tem para você, o que que você vai se satisfazer de estar ali fazendo algum serviço para, sei lá, talvez para se mostrar, nem sei, isso aí é tudo tão horroroso que a gente nem pode imaginar um negócio desse, né? A gente tem que estar sempre na simplicidade, né? E sempre, se precisar, né? Me chama, eu posso, aquilo que eu posso fazer, eu faço, né? Sempre na simplicidade, né? Sem querer aparecer de jeito nenhum, né? Porque ali, na missa, existe trabalho para todo mundo, né? Todo mundo trabalha. E está ali servindo na missa, né? Então é isso, ele quer que o coração esteja puro, né? Só para ele. Você está fazendo aquele trabalho para ele. Não é para mais nada, para nada mesmo. É só para ele, por amor a ele, o coração entregue a ele, né? Tô aqui por ti, Senhor, só por ti, porque eu te amo, né? Sem nenhuma mentira nem hipocrisia. Amém, Fiat.